Mas a partir dessa vez, é o Paraíba e o Galego do DJ das Lives. Partido de sinuca. Canal Sinuca do Recanto agora entre. É o Calango do Engenho das Lajes contra o Negão do Riacho. O Negão do Riacho é forte, hein? Hein, Galega? Ô, oh, Galega, a bola não tinha morrer, hein? Canal Sinuca do Recanto. Esse é o nosso Japão. Presente aqui. Ganhou que cansou, hein, Japão? Canal Sinuca do Recanto, direto, tirou o Galego do Engenho das Lajes. O Negão passou, o Negão do Riacho é perigoso, hein? Thank you.
aqui. Arena e Snuco Paraguá, Futuro Oeste Gama, Vale 16, lote 10. De novo, mano. Vai, você. Vai, irmão. Vai. Peraí que eu tomo junto. Não se morrer não, hein? Canal Sinuquinha do Recanto.